Miguel Vicente deixa mensagem a Gomes: vais deixar muitas saudades. Jéssica Gomes foi expulsa na gala do Big Brother deste domingo, 4 de dezembro. A ex-concorrente deixou uma mensagem pré-gravada aos colegas e Miguel Vicente ficou emocionado. Eu conheci-te e tu não precisaste de te apresentar, tu não falaste, eu passei-te a conhecer. Foi uma empatia sem palavras. Conquista-te o meu coração à primeira vista. Foste a minha número um durante várias semanas. Foste o meu apoio, a minha confidente, disse o algarvio. Eu gosto muito de ti e quero muito estar contigo lá fora. Vais deixar muitas saudades aqui dentro, acrescentou. Vê aqui o vídeo.